can help us. Claudia is here. Is Claudia here? Okay, Hello, Claudia. Yes, Di Maria. I'm here. Yes, I'm Claudia, so I'm going to assign you to... where did Claudia? Claudia, I'm going to assign you to do the closed captions, huh? I don't know. I think Claudia is better to translate the okay, chat. Okay, Claudia. Claudia, translate the chat. Okay, please. That's fine. Translate the chat. Hmm? Tem alguém aqui falando. Márcia e Alexandre podem ajudar a gente também? Pode falar? Dani, eu tô na rua a caminho de casa. Então, quando eu chegar em casa, eu traduzo sim, tá? Então, avisa as pessoas que talvez demore um pouquinho. Eu só entrei para ir já ir ouvindo, que eu estou a caminho de casa. Eu demoro uma meia hora para chegar, tá? Ok. So, Claudia is gonna be a little late to the chat, but I think Márcia e Alexandre can help us to do the closed caption. Márcia e Alexandre, vocês podem ajudar a gente a fazer o closed caption? Okay, so let me find Marcia there and I will assign her to closed caption. Hello, I will try to help you better today, Shuda. No, you're doing fine. It's a little bit difficult sometimes. Yeah, no, you're doing great. Huh? We are gonna keep trying. Yeah, it's fun, yes. Keep doing. Yes, keep doing and it keeps on improving, you know. Yeah. It's keep doing and it keeps on improving, just as we keep on saying Eoso Amapura and our Amapura keeps on expressing. Yeah, master. Keep trying. Yeah, so it is okay, all right. So I have assigned you to closed captions. And okay, I'm gonna get my glasses, okay? Hmm? I'm gonna get my glasses. Okay. Okay. All right, so I did the wrong thing. So do you want I gave Lucia Castrelli, that's why. No, it's Marcia. You know, it's Marcia that's going to do the closed captions. Okay, good. Well, wonderful. Let's first open up Eunice, and I just want to chat with her. Oi, Shudatma Bhagwan. Can you hear me, Eunice? Eunice, can you hear us? I think not. Eunice? Okay, she's... Yeah. Okay, later on, let her know. We would like to talk to her about what the parayan that's going on, but we will involve her later about that. Hmm? Let us now continue with the satsang here. Okay. Are we ready to go? So, shall we proceed? Yeah. All right. Now, we need a new volunteer for singing the three mantra. We always ask one of the new persons to sing the three mantra. Any volunteers? Se tem algum voluntário para cantar o Trimantra hoje? So Santana. Santana. You're very Santana. Oi, Santana. Just turn on your microphone and sing, please. Huh? Santana, acho que você já está, não está no mudo, pode cantar. Do you see him? Okay. Namo Vikragai Namo Rihantaram Namo Siddharam Namo Airariyanam Namo Vasayam Namo
Sava Savanam Esso Pancha Namaukaru Sava Pava Panansano Mangalanansi Savisi Paraman Havai Mangalan O Namo Bhagavati Vasudevai O Namah Shivai Jai Satchidanam Namo Vidagai Namo Arihantanam Namo Siddharam Namo Airariya Namo Vasayam Namo Loe Savanam Esho Pancha Namukaro Savapava Panchado Mangalana Se Savisi Paraman Havai Mangalan O Namo Bhagavati Vasudevai O Namah Shivai Jai Satchidanam Namo Vidagai Namo Arihantanam Namo Siddharam Namo Airariyanam Namo Vasayam Namo Loe Savanam Esho Pancha Namukaro Sava Pava Panenshano Mangalanantre Savesi Paraman Havai Mangalan O Namo Bhagavati Vasudevai O Namah Shivai Jai Satchidanam Jai Satchidanam Thank you. That was very, very beautifully offered. É muito, muito bonito, Santana. And Lucia, I'd like to have Lucia Castrali read the first one of the nine columns three times, okay? Lucia? Se a Lucia Castrali pode ler para a gente a primeira das nove columns três vezes. Only the first column, okay? Three times, please. Só a primeira três vezes. Poderia repetir para mim, por gentileza, que estava muito ruim o som. Ah, é, o meu som está ruim? Sim. Ah, agora está melhor? You don't have the chair. Todo mundo está me ouvindo bem? I'm asking if everyone is hearing me. Oh, todo mundo está me ouvindo bem? Ok. Lúcia, para ler a primeira cálamo três vezes, por favor. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, conceda-me energia interior absoluta para eu não ferir, não levar ninguém a ferir, nem instigar alguém a ferir o ego de qualquer ser vivo, mesmo no menor grau. Dai-me energia interior absoluta para não ferir o ego de nenhum ser vivo e conduzir meus pensamentos, palavras e ações de tal forma
que sejam aceitos por todos os pontos de vista. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, conceda-me a energia interior absoluta para eu não ferir, não levar ninguém a ferir, nem instigar alguém a ferir o ego de qualquer ser vivo, mesmo no menor grau. Dai-me a energia interior infinita para não ferir o ego de nenhum ser vivo e conduzir meus pensamentos, palavras e ações de tal forma que sejam aceitos por todos os pontos de vista. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, conceda-me a energia interior absoluta para eu não ferir, não levar ninguém a ferir, nem instigar alguém a ferir o ego de qualquer ser vivo, mesmo no menor grau. Dai-me a energia interior infinita para não ferir o ego de nenhum ser vivo e conduzir meus pensamentos, palavras e ações de tal forma que sejam aceitos por todos os pontos de vista. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. Uhum. So this first column covers every intention of the one who has awakened and is going to moksha. Essa primeira kalamo, ela cobre basicamente todas as intenções daquele que despertou e que está no caminho de moksha. So who recited this first column just now, Lucia? Who recited it? Who spoke the first column? Lúcia, quem recitou, quem falou essa primeira kalamo agora? She's muted. Agora pode falar, Lúcia, por favor. Who spoke this first column just now? Quem foi que falou essa primeira kalamo agora? Com todo meu amor, a alma pura dentro de mim. She said the pure soul inside her. The pure soul cannot speak. A alma pura, ela não pode falar. You see, the pure soul cannot speak, but you, who have become separate from Lucia and is now awakened, you see? Mas você, que agora está separada da Lúcia e agora está desperta. The one who used to say, I am Lúcia, and I don't care if other people get hurt, is now awakened and is saying, no. Aquele que costumava dizer, eu sou Lúcia, e que não se importava com quem quer que ela machucasse, agora despertou. You see, now I do not want to hurt anyone. So there is the old one with the old knowledge and the new one with the new knowledge. You see, the new knowledge is the one who awoke in the Gnanvidhi. You see, with the então, new knowledge. Existia. Deixa só terminar de traduzir. Deixa eu terminar de traduzir ele, porque existem dois diferentes. A Lúcia anterior, o eu anterior, que achava que era a Lúcia, e o eu novo, com a crença de que é a alma pura, que despertou. It is the awakened one, see? It is, yes, that awakened one used to say, eu sou Lúcia in the past, and now that same one says, eu sou Amapura. So you are right, but really the Amapura is not speaking. It is the energy of the Amapura called Pragna Shakti. You see, Pragna Shakti that is speaking, you see? O eu desperto, que antes costumava acreditar eu sou Lúcia e que agora acredita que ele é alma pura, é ele quem está dizendo através de Pragna Shakti. Yeah, the liberating energy of the self, you see, is speaking. And is speaking. It's the liberating energy
We have, for the last 50 hours, in the last 5 days, our Gnani has been speaking about this energy, you see? Hmm? E essa energia que a gente está chamando aqui de Pragna Shakti, nos últimos 5 dias, o Gnani tem falado somente sobre ela, todos esses dias de evento que a gente está tendo lá na Índia. Yeah, and much of it has been... is being shared in Spanish by Daniele and Kimochi. And hopefully now, before it ends, maybe she can do a little bit. She and some of you translators can do something more, because in Portuguese too, it can be done. It can be done. Desse evento que está sendo transmitido pelo live stream, a Kimochi, que é uma Mahatma espanhola, ela está fazendo toda a tradução, porque ela já traduziu todo o texto que está sendo lido lá, e aí então, com o texto traduzido, é possível fazer essa tradução, e a gente está, e aí eu ajudo ela, eu abro uma sala no Zoom, e a gente está transmitindo essa tradução em espanhol desse evento que está acontecendo lá, falando sobre Pragna. Yeah, it is, you can try it as an experimental basis. It doesn't have to be, those of you who understand English, there is not a problem. Those of you who understand Spanish, they can also join. But for Portuguese, it can be done. It is, you don't have to translate every word that the Gnani speaks. But the written part is available for you in English. And the translators can do it slowly so that many of you can also appreciate the beauty of what is happening in Simandar City, you see? Ele está falando que os nossos tradutores também podem tentar fazer essa tradução para o inglês, para o português. E a Denise está falando que a gente vai tentar organizar aqui para o próximo Paraia, para a gente ter essa tradução em português também. Denise was writing on the chat that we are organizing to do this translation for the next one. Oh, beautiful. And because, you know, tomorrow it's going to start now. Pragna is over. On 50 hours of Pragna is over. Now he's going to start the chapter on Ragdvesh, attachment or aversion, a whole series of, you see, he's going to take up kashayas, okay? Let me see, somebody has taken over the control of our... who's taking control of this, please? He's saying it's Paula. Paula, yes, okay. Paula está compartilhando a página aqui, e aí entrou na frente de todo mundo aqui, Paula. Paula, please... Paula, você deve ter clicado no share screen que fica no rodapé da página do computador. Uhum. E aí está compartilhando a tua tela com todo mundo. Ok, thank you. And you see, we don't have, in managing participants, I don't have any place where I can lock the screens. But anyway, it used to be there, but that's all right. Ok, and I will exit the full screen so we can see the chat. All right. Good. You know, I'm sure your team, you're going to be ready, and you're going to be very ready for the December Parayan, you see? Whereas for the December Parayan, it'd be perfect, huh? Yes, yes. Ele tá falando que a gente, ele tem certeza que a gente vai tá preparado para pro Parayan, esse evento em dezembro, ser transmitido para todo mundo em português. All right. So it is... Let me mute everyone again. And then you can unmute yourself, okay? Daniele, I'll unmute you. All right. Continuing. So now we do the darshan of all of these Mahatmas. Please accept our namaskars, highest namaskars to the Paramatma within each one of you on the screen. First screen from Josie. Ele vai fazer o darshan de cada que está aqui. From Josie to Cassia. And the second screen from Cassia to Claudia Di Maria, everyone, and I don't know. All right, so let us begin now. Vamos começar agora.
It's been some time since we have gone back to Dada, so now today I will just share the screen a little bit and tell you where we are with our flawless vision in Portuguese, okay? Ele vai compartilhar a visão impecável que a gente tem traduzindo em português e vai mostrar onde que a gente está para a gente continuar a nossa leitura. Mm-hmm. Yeah, shall we do that? Yes. Okay. All right, so I'll share the screen and here we are. And this is how this show soul shines. That's where we have been trying to get, huh? And the one before that was the impartial vision. Can anybody tell me whether we have covered the impartial vision? Yes, I think we did that. Yes. Yes, we have covered. So now we come to this, and this is how this soul shines, huh? Shall we do that? Reading? Okay, Danielle? Can you hear me, Danny? Yes. And can you see this writing there? It is on page 62 of your book. All of you have this book, right? If you don't, I can share quickly. Ask them if everybody has this book. Otherwise, does all the participants have this book? Todo mundo tem esse livro, senão ele pode compartilhar aqui no chat o link. Quem não tiver, levanta a mão. Okay, let me just quickly. I think it's better to share. Yeah, I have flawless vision portuguese.pdf. Here's the link. I have shared the link, all right? So you can open the link. And o link para o livro está aí no chat. É só clicar no link e abrir o livro. Okay, and on that, now we share the screen and... E agora ele vai compartilhar a página para a gente ler juntos. Yeah. All right, so I'll just read this. This is not a very big... So I'll read the whole... Well, let me just read the whole thing and then you read the one in Portuguese, okay? Okay. All right. Ele vai ler em inglês e eu vou ler em português. And then we come back to it. You see, this is how the soul or the self shines, all right? This is how the light of the self expresses. Hmm? Question. A gente vai ler como a alma tem sua forma de brilhar. Yeah. Questioner, do the faults automatically decrease after one experiences one's experience of the self? Where do the faults automatically decreases after one gains the experience of the Amapura, the self, and the Dadashi replies, absolutely. The fact that they decrease is a proof of the experience of the soul. As the belief of I am Chandulal, or I am Danieli, I am Eunice decreases, and the exactness as that belief decreases, the exactness of Eosamapura and pure soul increases. In the beginning... go on. Mm-hmm. Go. Pergunta, será que as falhas diminuem automaticamente após a própria experiência da alma? Dadashiri, absolutamente. O fato de que elas diminuem é a prova da experiência da alma. Como a crença de que eu sou Chandulal diminui, a exatidão de que eu sou Shuddhatma aumenta. Mm-hmm. Dadashri, in the beginning, with the right belief, I am pure soul, otherwise known as Samkit, right belief, okay, right belief, one does not see all of his faults, but as the awareness or the jagruti of the self increases, one begins to see them. And when you begin to see your faults, it is regarded that the initial experience of the absolute self, not the ultimate self, the initial experience of the absolute self has been established. And this is the state
that is instilled in everyone here free of cost. All of us in this satsang have received this state. Is it not surprising that people still do not come to me even when I invite them and offer them a cup of tea in addition to this state? Okay? Let you read that. No início, com a crença correta, eu sou alma pura, não se vê todos os defeitos de uma pessoa. Mas com a própria consciência do ser cresce, a pessoa começa a vê-los. Quando você começa a ver os seus defeitos, é considerado que a experiência inicial do ser foi estabelecida. E este é o estado que está insinuado em todos aqui. Livre de custos. Não é surpreendente que as pessoas ainda não venham a mim, mesmo quando eu as convido e ofereço-lhes uma xícara de chá para receber este estado? All right. Now, I will stop sharing this for a minute because I want to write something in the chat. Okay? I'm going to write something in the chat, and that is this here, which is Sankit, okay, these words are all very commonly used. Sankit means right belief or right vision. You say right understanding or right vision or right understanding, right? That's called Sankit. Ele está escrevendo umas palavras-chave no site, no site não, no chat, que estão em Sankit, que é em Gujarati, que significa a visão correta, o entendimento correto, a crença correta. In the right belief, we have arrived at the final right belief, which is, eu sou alma pura, I am pure soul, and this body is temporary, this mind, speech and body are changing, and they are separate from me. That is called the right vision, you see, the right understanding. O que a gente está chamando aqui de Sankit, de correto entendimento, correta visão, correta crença, é eu sou alma pura, eu não sou esta mente, este corpo e esta fala. Okay, now, you don't need to worry about this Shayak Sankit. Now, the other gives, there are different levels of Sankit or different levels of right belief, final right belief, but the final right belief is called Kshayak Sankit, otherwise known as Zero Kshay. Existem vários níveis de Sankit, e aí conforme você vai elevando nesses níveis, o nível máximo de Sankit, que ele chama de Kshayas. Yeah, so the Kshayas, Dada Shri in our Gnanvidhi have absolutely separated from the Kshay complex, the karma complex, and the discharging body complex. Dada Shri has separated us, therefore you and I who have awakened in this Gnanvidhi do not have any kashais, any anger, pride, deceit, greed, you see? Dada Shri, durante o Gnanvidhi, ele separou a gente totalmente desse complexo da mente, fala, o corpo, e nos separou completamente desse complexo que gera as kashais. In this paragraph that Danny just read, this Dada Shri says that when you attain this state, which is called absolute separation from kashais, which happens when the Amapura is experienced in the Gnanvidhi. When the Amapura is experienced in the Gnanvidhi, then there are no kashais for you, there is no anger, pride, deceit, and greed for you, and that is why you can see your own mistakes of Unisi, Dinisi, Hoberom, you see your own mistakes, you see? O Dada Shri dizia que
Por que você se separa totalmente desse complexo da mente falo-corpo e pode experienciar um momento ali no Gnanvidhi sem cachais e sair e se separar dessas cachais, é que a gente pode observar essas cachais e que a gente pode começar a ver nossos próprios erros que estão relacionados com as cachais, o orgulho, o apego, a manipulação e a ganância. And the other she says, I give this to you free of charge. I don't charge you. I just give it to you. Besides, I even invite you and give you a cup of tea. Come, take this, you see? And even then, Dada dizia que ele convidava as pessoas e falava assim para as pessoas, eu tô te dando isso sem nenhum custo, livre de qualquer custo. É só você vir aqui tomar uma xícara de chá comigo. Just imagine you, my friends in Brazil, if a significant number of your Brazilian friends or people attain this right vision, this will be heaven in this beautiful land of yours, you see. Heaven will descend, you see. Life will become so beautiful. E agora imagina todos nós brasileiros, se a grande maioria dos nossos conhecidos recebessem também esse conhecimento, como que esse pedaço de terra a gente vive aqui tão bonito, é o paraíso, né? So next time you hear Samkit, don't get afraid. Samkit means just right vision. Samkit is right vision, and Samkit, it keeps on typing Samkit, Samir, but it is Samkit, okay? And kshay means to kill, okay? So what kill what? Kill kashais. Total destruction of kashais is where the amapura is. You see, you and I have attained that. You see, so amapura through experience, a little bit of experience, 100% conviction, you see, but little bit of experience only. E aí, sempre que você ouvir a palavra Samkit, significa o correto entendimento. E aí tem uma parte da palavra que significa matar. Então, seria matar, destruir todas as cachais. Então, sempre que a gente ouvir essa palavra, é o correto entendimento e todas as cachais destruídas. So, you see, so if Paulo becomes angry, know that this is because you have separated and you can see not the open anger of Paulo, but also all the inner reactions that bring about that anger. And that is because you have separated, you've been separated from Paulo, you know? Então, se o Paulo tem raiva, ele consegue ver exatamente, não somente a raiva que ele consegue, que explode quando vem, mas ele consegue ver também todas as pequenas reações internas de raiva que o Paulo tem, porque ele está totalmente separado disso. This is called the absolute destruction of kashais. You see, the state where kashais are destroyed, what we are left with is that which are happening from past life into this body complex that is separate from us. You see, in discharge, this will happen, but it is not happening to us, any one of us anymore. You see, this is important to know for in exactness. You see, what the kashais that happen are happening to the body complex that is from which we have been removed, separated. It is happening now in discharge. We were there. If Danny gets angry, Danielle gets angry tomorrow, you should know that it is not happening to you. It is happening to the discharging complex called Danielle. You see? It's happening to file one, it is happening to Eunice, Beatrice, Giza, etc. The question, a questão é que as cachais que estão acontecendo agora com a gente, elas vêm em forma de descarga de uma outra vida. E que a questão é que a gente está aqui separado, conseguindo observá-las acontecendo. Só observar. And that is why, you see, because those faults have happened
in the past life, and they are there in as part of the field stock within each one of us, whether it is Danusia or Berna or Angela, you see, that is now your, it will come when evidence is, when the timing is right, it will come out, you see. And when it comes out, you, the one, the awakened one, the blissful one, can see them, and there is nothing to be concerned about, nothing to be worried about it. Então, tudo, todas as sementes que estão carregadas nesse complexo de mente, fala e corpo, quando as evidências estiverem propícias para que ela saia, elas vão sair. E isso pode sair em forma de cachais. Mas o que acontece é que a gente tem o correto entendimento, e com o correto entendimento a capacidade de manter-se separado e levar essas sementes brotando. In mm-hmm. forma de karma de descarga. Yeah. And you see, this is because we go back to the sharing the screen, because there we, in that second paragraph we read, that is where Dada talked about this Shayak Samkit, you see. He says, when you begin to see your faults, it is regarded as the initial experience of, it means that the absolute kshayless state called kshayak samkit has been established, okay? Correct that, Denise, okay? It is called kshayak samkit, and I have, has been established. Kshayak samkit will come again and again as we go higher and higher in the science of liberation. So we need to know this. Go on, let me, you go ahead, Daniele. Ele estava falando aqui sobre essa parte do texto que fala da experiência inicial até a experiência última do ser, do compreendimento correto, que seria o Samkit, Shayak Samkit. Shayak Samkit, que conforme a gente vai evoluindo, a gente vai chegando até o estado de Shayak Samkit, onde o ser, ele é estabelecido. Sim, porque, in the step-by-step path, the kshayas are always there. You see, it's like an analogy of a wood burning in the fire, you see. You think the kshayas are gone, the kashai being the fire. You think the fire is not there anymore. But if you stir the log, you see, there'll be fire again, you see? And that is, so those are the stages that they go through in the step-by-step path. And then when you stir, finally, no matter what you do, the log of wood will not ignite at all. And that is called kshayak samkit, or the final... final. So in our akram path, we are directly, we don't have to worry about putting off the fire of kashayas. We do not have to worry about controlling anger, controlling greed, controlling sexuality, etc. See, trying to put off the fire. When the kashayas arise, we say, oh, stop it. We don't have to do that. Ok, o que ele está dizendo é que conforme, no caminho passo a passo, conforme a gente vai caminhando, é como se a gente tivesse um pedaço de madeira em chamas. E aí, a gente pensa, no caminho passo a passo, né? A gente pensa que controlou aquilo, a gente abafou o fogo, mas aí é só voltar e dar um arzinho de novo para aquele pedaço de madeira que ele volta a pegar fogo de novo. Ou seja, as cachais estão sempre voltando no caminho passo a passo, que é aquele que a gente tenta controlar, raiva, orgulho, ganância, sexualidade. Mas no caminho Akram, a gente não tem que se preocupar com essa chama, para apagar essa chama, que são essas cachais. A gente tem que só... A gente está separado a ponto de poder observar essas chamas. A gente não tem que trabalhar no sentido de controlá-las. Yes, there is so much amazing purification happens in the Gnanvidhi, and so much burning of the sins that
there is the establishment of the purity of the self, Eo Soma Pura, lifted up, and now you are, you can see the kashayas that are there in file one, what they put the material of kashay in file one, whether it is Denisi or Daniele or Eunice, you see it is there in there, and it is so easy to approach it because you are not burning in the fire anymore. You are here, you see? You are here. Hmm? Com o processo de Gnan, do Gnan Vidhi, ali no processo, existe, o que acontece é muita... Ele falou de como se clarificar, que para a gente não existe essa palavra clarificar, mas como se fosse iluminar muitas coisas e queimar muitas coisas que estão aqui com a gente. E essa queima, ela permite que a gente, de alguma forma, saia de dentro daquelas chamas ali e consegue como alçar mais um degrau acima para conseguir observar aquilo ali que está acontecendo. Isso já acontece no processo. Mm-hmm. Yeah, and so reading further, as you begin to see your faults, you see, and as you is Y capital, the awakened one, the prajna, okay, the awakened one, you begin to see not your faults anymore, cross the word faults, because if you're separate, then they are no longer your faults, you see. You begin to see the faults. They exist within Denisi, but they are not your faults. You see? So as you begin to see the faults, you will say, the prajna, the awakened one, you know, will say, oh, Denisi, you have committed atikraman, so you must now do pratikraman. That's all. In this, because the fault, you see, and if the fault hurts someone else, then you say, Denisi, well, you have done atikraman, and therefore you do pratikraman. In this world, one cannot see one's own faults. This is a very profound sentence of Gnani Purush Dadashri, this much, you see. A human being cannot see his own faults until he comes home, until he becomes self-realized, you see? Ele está falando de uma frase que tem aqui, que é o Dada dizia que neste mundo não se pode ver os próprios defeitos. E ele diz que a gente não pode ver os próprios defeitos até que a gente desperte e esteja preparado para vê-los. Yeah, and the one who can see his own faults has attained this right vision, thus not the state of the self, but he has attained samkit, okay, right vision. With the right, you can say the state of the self also, he has become the Amapura. The Amapura can see the faults, you see. You are Shuddhatma only when you can see the faults, not your faults. See the faults, okay? Everywhere you see your, you should cut it away, because they are no longer yours. And in the Gujarati, Dada has not said yours. This is our error in translation. Ah, ele está falando aqui de porque na tradução em inglês eles colocam como que você é Shuddhatma quando você pode ver suas faltas. Mas ele está dizendo que não é suas faltas, porque em Gujarati o Dada nunca se referia às suas. Ele dizia as faltas. Yeah, because you cannot be dual owners. You cannot be the owner of the body as well as the owner of the Amapura. You can only be one. And Dada has permanently removed us from any ownership of this body complex. Porque quando ele coloca suas, ele considera que existe um dono desse corpo. E o Dada, ele quer sempre retirar a gente da experiência de ser dono de algo desse corpo, desse eu. And again, this last sentence. And the more faults you see, that's all. All right? The more the soul manifests, the more the Amapura
grows, you see, the more it grows. Okay, not your Dhamma falls only, you're seeing yours only, you're not seeing others. This is being qualified because they are saying you're seeing, you should see only your own faults. But you know, it is already established that you're not seeing other people's faults, you're seeing your own mistakes inside, you know. É, e ele diz que na tradução aqui que está escrito, quanto mais você vê as suas faltas, é porque os suas seria para diferenciar de que você não está vendo as faltas dos outros, mas sim você. Mas não no sentido de que de pertencimento, de ser dono. I'm gonna to read in Portuguese. Please. Uh-huh. Okay. Quando você começa a ver os defeitos, você e parece que em português está traduzido. Looks like in Portuguese it is translated like you said, not your own things. Okay, good, good. Yeah, I think that's because Denise has been working hard. Você vai dizer. Agora, Shandubai, você cometeu a tikraman, agressão através dos nossos pensamentos, palavras ou ações. Então você deve agora fazer para tikraman, pedido de desculpas pela agressão. Neste mundo, não se pode ver os próprios defeitos. As pessoas que veem seus defeitos têm atingido o estado do ser. As pessoas que veem seus defeitos têm atingido o estado do ser. Você é Shuddhatma somente quando você vê suas próprias falhas. Caso contrário, você não vai vê-las. E quanto mais você vê as suas falhas, mais a alma se manifesta. You see, there is this, okay, so I'm going to read the last part, this next part here, which is the final part. Dada, she says, no one has this awareness, not this kind of awareness, this awareness, okay? Because this awareness is means, Eyo Soma Pura, this is the body, the two are absolutely separate. Everything that is suffered by the body. I am the blissful one, okay? That is called the awareness. É, ele está dizendo, porque aqui está escrito, ninguém tem esse tipo de consciência, mas não é esse tipo de consciência, é a consciência de que eu sou alma pura e de, a consciência de que eu não sou este complexo corpo-mente-fala. And this awareness is called Jagruti, again, I'm sorry to give you these Gujarati words, but at least it's there as a matter of record in our satsang, so you can all understand, because these are used very often in our parayans, you know, Jagruti, awareness. E aí essa consciência em Gujarati se chama Jagruti. E ele está falando várias palavras em Gujarati, porque essas palavras, elas são regularmente usadas, então é bom para a gente começar a gravar, porque nos parayans, nos eventos, tem sido muito utilizado essas palavras que ele está repetindo em Gujarati. Yes, and Dada, she says, as long as this man here, somebody probably sitting by him, Dada, has not been given this gnan, which gnan means knowledge of the self as well as the knowledge of who is doing this, true knowledge, okay? He will not have any awareness at all. Once he receives this gnan, awareness takes hold and grows within him. So that if he makes a mistake, because of this awareness, he will be able to see his mistake as it happens, you see? People in general have none of this awareness. And therefore, at best, they are only able to see maybe a couple of their mistakes. And they fail to see any others. But after this gnan, you, I capital, the awakened one, see your mistakes, and that is because of this awareness, you see, this awareness. Can you roll up a little bit? Yeah. Oh, okay. Good. Perfect. Okay, thank you. Ninguém tem esse tipo de consciência. Enquanto não tem sido dado a este homem este gnan, ele não terá, este homem, ele se refere ao homem que estava sentado na frente dele, ele não terá qualquer consciência em tudo. Uma vez que ele recebe este gnan, a consciência toma conta e cresce dentro dele. De modo que, se ele comete um erro por causa dessa consciência, ele será capaz de ver como o seu erro aconteceu, exatamente como esse erro aconteceu. As pessoas, em geral, não têm consciência disso,
Portanto, às vezes, na melhor das hipóteses, elas são capazes de ver apenas um par de erros, somente alguns erros. Elas não conseguem ver quaisquer outros erros. Após este Gnan, você vê todos os defeitos, e isso é por causa dessa consciência, o Jagrut. Beautiful. Now, see, I'm going to stop sharing the screen. This is these words of Dada is taking all of us at higher levels of understanding after the awakening in the Gnanvidhi. After the awakening in Gnanvidhi, this is our world. This is our new world. The old world is continuing from morning till evening at night. That is it. That is not. That doesn't require our attention anymore. Essas palavras do Dada, elas levam a gente para um nível muito alto de um outro nível muito alto que a gente alcança depois do Gnanvidhi. E esse nível, ele passa a ser o nosso mundo. O mundo relativo, ele continua correndo da mesma forma que ele sempre correu de noite, noite e dia. Mas a gente passa a viver nesse nível das palavras do Dada, nesse nível de consciência, e esse passa a ser o nosso mundo. Yes. And there are, you see, this, because now Dada is approaching this word Jagruti, I just want to share with you this, and we have done this before in our previous satsangs on this flawless vision, many, you know, but for the new ones, there are three solid foundations of this liberated one. The liberated one, the one who arose from the Gnanvidhi, you see, he is absolutely, will remain absolutely separate on three solid foundations, you see. Então, esse ser liberado depois do Gnanvidhi, esse ser que está nesse nível, nesse mundo que a gente acabou de comentar, ele está baseado em três fundações sólidas que ele vai explicar agora. Yeah. So the first one is conviction, and that conviction is called pratiti, the second one is awareness, and the third one is experience, you see? Mm-hmm. Então, as três bases sólidas que a gente tem desse... Yeah. So, there are three levels. The first one, you see, the first one is conviction. Ser liberado, então, na verdade, essas três bases, elas são três níveis, né? O primeiro nível, ele é o nível da convicção, que é o que a gente chama de, em Gujarati, de pratiti. O segundo nível é o nível da consciência, que em Gujarati é Lakshya. E o terceiro nível é o nível da experiência, que se chama Anubhava. Mm-hmm. And then, see, that conviction is 100%. It cannot increase anymore. For all of us in this satsang, Eo Swamapura cannot be increased anymore. Everybody is absolutely convinced that I am pure soul, you see? That conviction cannot increase, nor can it decrease. It is on absolute solid foundation ground, you see? No nível da convicção, nesse primeiro nível, todos nós que estamos aqui nessa satsang, que recebemos o Gnanvidhi, estamos 100%. Ou seja, essa convicção não pode nem aumentar nem diminuir. A gente já chegou no nível máximo de convicção, que é o eu sou alma pura. And you see, and the awareness is 15%. This awareness is 15%, okay? E no nível da consciência, nesse nível que ele chama de consciência, a gente está mais ou menos ali no 15%. Depois do Gnanvidhi. Prajna, the liberating energy of the self, is a liberating energy of the self. This of this self that has awoken, this self that is now on this solid foundation, it has this energy, that energy through the five agnas, all right? Through the five agnas, it will keep on increasing the awareness from 15% to 20%, 30% until it becomes full awareness
But and when that awareness is applied with files, then the experience will arise, you see? The experience of the Amapura will arise. Então, no nível da consciência, o ser absoluto, ele tem uma energia que é chamada pragna, que liberada através das cinco agnas, ela permite, com a aplicação das cinco agnas, que esse 15% de consciência se eleve até que a gente chegue no nível de consciência. Através da, quando a gente... A consciência, ela, no nível da consciência, o pragna, a gente aplica as cinco agnas e aí a gente aumenta o nível de consciência e aí, aplicando as cinco agnas com os arquivos, a gente consegue aumentar o nível de experiência da alma pura. Particularly when a very difficult file or a very difficult situation arises in front of you, you see? At that time, it is your pragna energy, this liberated energy that is yours, you see, and it will keep this relative separate. It will keep you free from suffering of the relative if you are in this awareness. What awareness? I also am Amapura, and this is the body complex. This is I am eternal, this is temporary. You see, that awareness. Então, essa energia liberadora, a prajna, que é do ser, que é nossa, quando a gente está de frente para um arquivo muito difícil, ela que vai permitir que a gente, quando enfrente essas questões relativas muito difíceis, ela que vai permitir que a gente permaneça separado e que permaneça ali com a convicção e a consciência de, com a consciência, não a convicção, a consciência de que eu sou eterno e o que está ali de frente para mim, o que está ali acontecendo no mundo relativo é relativo e temporário. And see, so when something difficult arises in any one of our life, in front of us, whether it is inside us or outside us, in our circumstance, at that time, at that time, there will be the opportunity for penance. You see, penance means you will not like it, but you means you will not like it. You means the ego will not like it, but you, the Amapura, the pure one, will have the energy to remain separate and see the ego burn. You see, the ego doesn't like it, the ego doesn't like it, the ego doesn't like it. You do not become Unisi, you do not become Lucia, you do not become Hoberom, you see. And when you remain separate, that difficult time will go away and your energy of the prajna will arise magnificently, and also it will result in an experience of the self, you see. Então, quando algo muito difícil do relativo aparece na nossa frente, acontece, é uma oportunidade de fazer penitência. E aí o que acontece? Nessa penitência, o ego, ele não vai gostar, então ele vai dizer... Daniele não gosta disso, Eunice não gosta disso, Dionísio não gosta disso, Roberão não gosta disso. Mas é aí, nesse momento, em que a gente separado, conectado com o ser eterno, que através da energia liberadora faz com que a gente aplique as cinco agnas e passe por esse momento difícil separado, em que a gente consegue, nesse momento, aumentar a nossa consciência e aí chegar também a aumentar a nossa experiência. So that your energy will increase, so that your awareness will increase from 15%, which began in the Gnanavidhi, to much more awareness, so it can hold itself against the force of karma. You see, the force of karma effect, you see? It can sorry, prevail. I lost this your part energy, of your energy of awakened awareness, you see, that jagruti, the awareness, will rise as you enter into more penance. You know, things don't, you don't like, but you remain as the Amapura, then your awareness will increase, you see, through penance.
Então, a nossa consciência, ela aumenta através da penitência. Então, através de coisas que o ego não gosta, que a Daniele não gosta, que a Denise não gosta, passando através dessas desses arquivos, dessas situações, desses eventos separados, é que a energia liberadora do ser permite que a nossa consciência cresça mais e mais, que comece em 15% depois do Gnana Vidhi, e aí através das situações resolvidas com as cinco agnas, ela pode crescer ainda mais. And you see, this increased energy results in the experience, you see, before, and this experience, before you used to kind of give in and say, oh no, I'm suffering, you know, and you become a Daniele or you become a Hakel or an Angela, but now that energy gives you a greater experience of the Amapura because you have passed through the test of fire, inner fire, you see, of inner fire of penance. E aí, como que a gente ganha experiência através dessa consciência? Porque a partir do momento em que a gente entra nessa penitência separado, e não, quando entra nessa penitência não está ali como Daniele, como esses outros, como qualquer outro, outro nome, ali dizendo, ai, eu estou sofrendo isso, ai, eu estou passando por isso. Não, você consegue passar por esse fogo dos arquivos da vida relativa, esse fogo, a sua consciência, você aumenta a sua experiência. Yeah, this is very beautiful when you understand that you have become the Amapura not just on one foundation. This is a threefold, very solid foundations. You see, no one in this world has this awareness, and you get 15% awareness of the experience of Amapura. You have experienced the Amapura and your awareness is 15%, you see. Your conviction is 100%, you see, that I'm Amapura. Então, ele diz que é importante a gente entender essas três bases do ser esperto, que a gente não alcançou só apenas um deles, e que essa consciência que pouquíssimas pessoas no mundo têm, a gente já tem ela em 15%, já tem a convicção em 100%, e essa experiência que é raríssima de acontecer nesse mundo onde a gente vive hoje, a gente tem 2% dela. Então, a gente tem três bases muito sólidas, muito fortes da experiência da alma pura, do ser desperto. Yeah. And Dadashri, this is, we have a lot, Dadashri has given us beautiful details about how this proceeds, and our Gnani is clarifying it live for all of us, you see. E o Dadashri, ele deu pra gente detalhes e mais detalhes de todas essas bases e diferenças de níveis de conhecimento, consciência, convicção, e o nosso Gnani Deepak Bhai tá repassando esses conhecimentos ao vivo. In this paragraph that we just read, it is about talking about Jagruti, awareness, you see, this awareness, what, you know, it's not just, when we say, I got the Gnan, in the Gnan Vidhi, I got the Gnan Vidhi, you see, we come out of the Gnan Vidhi with significant ammunition with us, you see. We come out prepared with this new awareness that has to be applied. You see, this awareness is what increases every time we see the relative from the view of the real. You see the relative from the view of the real. Eosamapura, this is relative. You see, this is relative. Então, tudo isso para a gente entender que depois do Gnana Vidhi, a gente sai de lá com uma bagagem, uma munição muito significativa para enfrentar o que está acontecendo no mundo relativo, e com essa munição, é uma munição que cobre
todas as áreas, digamos assim, do que pode acontecer no relativo, e mais do que isso, a gente ainda, com essa munição, consegue fazer com que a nossa consciência cresça conforme as coisas aconteçam cada vez piores. A gente consegue crescer com isso. Yeah, and also, you see, this is the beauty about this 15%. Really. When you hear this word, oh, but only 15% awareness? What do you expect? You had nothing and you got automatically 15% of the time you will have the awareness, eh, so amapura, this is relative. When a force of karma unfolds in front of you, something terrible happens, you will have 15% awareness. You see, but if the force of the karma is much more heavier than 15%, yeah, it will suppress the awareness. So, you know, at that time, that doesn't mean that your awareness has decreased. It means only that it's just a very heavy iguazu falls of karma, you see. So you, when the water is falling so much, you don't see the rock behind it, you see. You don't see the rock behind it. Então, quando a gente ouve 15%, pode parecer pouco, mas se a gente pensar da perspectiva de que a gente não tinha nada de consciência, então, e automaticamente a gente ganha 15%, muitas das situações que ocorrem na nossa frente, com 15% de consciência, você já vai ser capaz de observá-las. Ainda vai ter algumas situações que ele comparou as cataratas do Iguaçu, que vão muito mais pesadas e muito mais fortes, que vão cobrir essa consciência, ainda existem essas. Mas se a gente pensar que de 15% e de que ainda pode crescer, é muito, ainda são muitas coisas que passam pela nossa frente que já conseguem ser resolvidas com esse 15% de consciência. And when the karma is unfolding lightly, when certain areas of the Iguazu Falls, you see water, you know, in thin layers, so you can see everything. You can, so that is because your awareness is not clouded, you see, it's not overwhelmed. But so our purushartha, or our essence of being a Mahatma, is the more we apply this vision of who I am through the five agnas, you see, the more your awareness will arise. So then even if there is a very heavy falls, it will not touch you. You will be aware, your awareness will carry, lift you and keep you in the amapura state, you see. Ele tinha falado uma coisa importante que eu tinha perdido também, que é, por exemplo, quando essa catarata do Iguaçu, que essa descarga de karma pesado, ela cobre a sua consciência, não quer dizer que a sua consciência diminuiu. Só quer dizer que a descarga de karma ela é muito pesada e a gente não pode ver. E aí ele continua disso, dizendo que mesmo lá nas cataratas do Iguaçu, às vezes a gente pode ver lá no baixinho, quando tem um pouquinho de água só caindo, que a gente pode ver as coisas embaixo. Ele comparou a esses 15%, a esses acontecimentos, essas descargas de karma, que a gente consegue resolver com esse 15%, a gente consegue passar com essa consciência. E aí, aplicando as cinco agnas através dessa consciência, a gente consegue que ela cresça cada vez mais e mais e mais, porque essa consciência pode estar tão grande que ela chega ao ponto de não ser ofuscada por exemplo, uma descarga de karma comparada às cataratas. Yeah. So you see, this is a beautiful, never, and the beauty about this Jagruti, 15% Jagruti, or the awakened awareness, is that it will not decrease. It can only keep on increasing, you see? And Dada has given us the exact way of how to keep on increasing it. If you are already in doing that, because you are in satsang, Agna 5, you are here, you see, and we are all receiving and reviving, energizing these words of our Gnani Purush Dada Shri. You see, that's all we are doing in this satsang. E esse 15% de Jagrut, dessa consciência, ele nunca diminui. E aí o Dada, além de nos dar esse 15% de consciência, ele nos dá também as cinco agnas, que é a posse de mais e mais, e é algo, por exemplo, que a gente já está fazendo, porque a gente está no satsang,
Yang, que faz parte da quinta Agna, já está ajudando com que esse 15% de consciência de Jagrut aumente. Ok, so shall we? We have about 55 to 60 people here. The count is 48, but there are multiple in groups. So Mahatmas are here. So let us take a break and then we'll come back after what, 5 minutes? Shall we come back after 5 minutes? I think it's okay. So well, let's do that. Tá, a gente vai dar um intervalo agora de 5 minutos e volta, tá bom? I will mute everyone, but you know, you can unmute yourself if you need to speak, huh? Ele não vai tirar todo mundo do mudo, mas se alguém quiser falar, pode tirar do mudo, tá? Não, na verdade, ele colocou todo mundo no mudo, mas se vocês quiserem falar, é só tirar. Thank you.
Okay, are you keeping an eye on the chat to see if anybody has any questions or any other input? I was reading the chat because I was reading the words in Gujarat. I think there are no questions. Good. No. All right. I have... Let me see, I have something privately from Paolo. So we will approach the Paolo. You want to say something quickly? Let us just, she has written it. So, Paolo, are you? Oi. Okay. You can you just inform the group what, is there something that we need to attend to, or you want to say something, Paulo? Paulo, você gostaria de falar alguma coisa? Não. Oh, okay. All right. So, because... É, quer dizer, eu aguardo algumas oportunidades para poder encaminhar o trabalho que foi solicitado a mim. Oh. He's waiting the opportunity to send to you the work that was requested to him. Oh, I see. So you could do that. I will give you, you can, if you want, you could just, I will give, send it to me at my email address too. Or você pode mandar pro e-mail dele, Paulo. You can do that. Okay, right. I have given you the email address, so you could send it to me. After the Parayan, because it's I will look at it, huh? In this. É, ele escreveu o e-mail dele aqui no chat, e aí você pode mandar para ele. Aí ele falou que assim que o Parayan, o evento lá na Índia, acabar, ele te responde. Ok, mas eu já tinha o e-mail dele, nós já trocamos o e-mail. Obrigado. Thank you, huh? Obrigado. Yeah, okay, all right. So now, so we'll continue. Shall we continue with our next reading here, huh? A gente vai continuar com a nossa leitura. Hmm? All right, everybody. So I'll share the screen. Okay, so now we come to this next heading, which is the most secret science. And the questioner is asking, Dada, why is it that we see faults in other people? And Dadashri replies, you see their faults because of your own fault. Dada sees everyone as flawless, not faultless, but flawless, because he has destroyed all his faults. It is one's own ego that makes one see a fault in someone else. Anyone who sees only his own fault will always see others as faultless. Go on. A mais secreta ciência é o nome do que a gente vai ler agora. Pergunta: por que vemos as falhas em outras pessoas, Dada? Você vê suas faltas? Não. É, você vê as faltas dos outros por causa das suas próprias falhas. Uhum. Dada vê todos como impecáveis.
porque ele destruiu todas as suas próprias falhas. É o próprio ego que nos faz ver a culpa nos outros. Quem vê apenas suas próprias falhas sempre vê os outros como impecáveis. Mm-hmm. Now, the next sentence is, whoever makes a mistake, whoever, for whom a mistake happens is a more correct sentence, but mistakes, whoever for whom a mistake happens, okay, is the one who has to not amend it, but to settle it. The other's word is settle it. You have to settle it. So a mistake will happen for all of us. Mistake will happen. You see? Let you go on. Go on, Daniele. Erros vão acontecer. É porque ele está falando aqui, ele leu aqui, que qualquer, qualquer um que comete o erro é aquele o responsável por quem vai ter que resolvê-lo. And why should you be concerned with the mistake of someone else? That's all. It's not, why should you be concerned with the mistake of someone else? Então, por que você deveria estar preocupado com erros de outros? If the mistake happens for me, then I have to settle that mistake. You see? If the mistake happens for you, Daniele, then you inside have to, you are responsible for it. Responsibility means you have to settle it. Now, you know, because you had not settled it before, in the past life, the mistake is still there in front of you, you see? So now you have to settle the mistake. Então, se um erro acontece comigo, com a Daniele, o responsável no sentido de quem tem que resolver esse erro sou eu. Por quê? Porque esse erro voltou até mim porque eu não resolvi numa vida passada. Yeah. And this sentence here, it is one's own ego that shows the fault in others is very, very powerful, because it is the ego who is the culprit in all the sufferings that is perpetuated in this world, you see. The ego shows the fault of the others, and therefore the ego creates all the mischief, you see. Then everything arises, you see. Então, essa frase que está aqui em cima, é o próprio ego que faz ver a culpa nos outros, ela é muito preciosa, porque a gente consegue entender que o erro, que o ego, ele está envolvido em todas as criações de erros. E por que a gente começa a ver os erros nos outros, que o ego, ele cria mais erros. Yes, and you see, and this is where, you know, this is where we did a beautiful correction with our Mahatma lady who recited the first column 3 times. This is why you begin with the greatest pratikraman, which is the internal reversal. We're saying, oh, Dada, let me not hurt the ego of anyone in this world, you see. Let me not hurt the ego. Sorry, Shuddha, I don't understand. This is when you recite the first column. Our lady, you know, recited the Lucia. First column 3 times. Lucia, right? Lucia recited. Yes. When she recited, that is the antidote of this problem. That is the medicine for all of this, you see. Okay. Mm-hmm. This seeing the faults is because when you see the fault in others, you are hurting others, you see. This ego then begins to hurt the other ego. Mm-hmm. E aquela primeira cálamo que a Lúcia leu 3 vezes para a gente no começo, ela é o remédio, a medicina, que faz com que a gente deixe de ver erros nos outros. Porque ao ver erros no ego, o ego vendo erros em outros egos, ele passa a machucar esses egos e criar mais erros ainda. Então, recitando aquela primeira cálamo, a gente... ela funciona como um remédio
para deixar de ver a culpa e os erros dos outros. And there is another improvement in this sentence. Anyone who sees his own faults will always see others as faultless. The exact Gujarati is the one who has decided for sure, the one who has decided that I only want to see my own mistakes, my own faults, will definitely come to a state where he will see everyone else as flawless. You see? So this is the more correct sentence. Shall I repeat? Mm-hmm. Yeah. Essa última sentença que diz quem vê apenas suas próprias falhas, sempre vê os outros como impecáveis, ele diz que em Gujarati, ela significa, na verdade, aquele que tem a intenção de ver apenas as suas próprias falhas, ver os outros como impecáveis. Mm-hmm. Yeah. And so, this is not amending, but this is to settle the mistake. We have already done that. Now we come to the next one. The questioner then says, Dada, what can I do when, although I do not want to see the mistakes of anyone else, I see them anyway, and then those mistakes keep on hounding me? And the other she replies, it is the intellect that throws you into such entanglement, not confusion, but entanglement. You see, it's not a mental confusion. It is like taking a whole bunch of strings of paper, pieces, you know, and, you know, you take 10, 15 strings, and then, you know, you go crisscross, and then you get entangled. You see, you cannot find clarity and liberation there. You see, you get entangled. I have a beautiful word in Portuguese to describe this. Okay. All right. O que ele está dizendo aqui é que a pergunta é dada. O que posso fazer quando, apesar de eu não desejar ver os erros dos outros, eu os vir de qualquer maneira e manter esses erros me perseguindo, né? E aí, aqui em inglês, é o intelecto que joga você em tal confusão. Mas aí o Shuda, ele tentou explicar que realmente não é confusão mental. O que ele quis dizer é um emaranhado de coisas. Então, é o intelecto que faz a gente entrar nesse, the word is emaranhado. Okay, right. Wonderful. Yeah. You see, the more you pull on it, the tighter it will become, you see. And then, then it's very difficult to open up those knots, you see. So the secret is to let go, you see. It was shake until you see which one is coming from where, you know, shake. Yeah. E aí nesse emaranhado de fios que o Dada está falando que o nosso intelecto coloca a gente, quanto mais a gente puxa eles, a gente vê esses fios de novelo de lã, ou quando enrola essas correntinhas, ou mesmo os fios do computador, assim, quanto mais a gente puxa, mais os nós se tornam fortes. Então que a gente tem que deixar esse intelecto balançar esses fios para começar a ver de onde vem cada um, para ter a possibilidade de ver com clareza, né, o que está aí dentro desse emaranhado. Yeah. And you see, then the other she says, this corrupt intellect, it's not corrupt actually, it is this intellect that has gone in the wrong direction because of the wrong intention, the wrong view. So it is called the wrong view intellect, the wrong vision intellect, not corrupt, but it is the wrong vision intellect. That intellect has had nothing but more wrong views and more wrong views in life, and therefore it will show you mistakes of others, and it will entangle you. You say it will entangle. Hmm? Então, esse intelecto que está escrito aqui, esse intelecto corrupto que existe há muito tempo, ele falou que não é exatamente corrupto, mas é um intelecto que tem a visão incorreta das coisas. E quanto mais visão incorreta, mais ele cria outras visões incorretas. Yeah. And not only e coloca this... a gente dentro desse mais, cada vez mais emaranhado. Yeah. Intellect that sees faults of others is called wrong, misguided intellect.
wrong view intellect, an intellect that sees the fault of the self. Because the intellect, when it becomes right intellect, it makes you see, even if you do not have the Jnanvidhi, it can let you see where you are wrong, you see, where you are wrong. Hmm? So it's called the... Então, o intelecto, que ele chamou de intelecto com a visão incorreta, com a visão mal conduzida, ele é esse intelecto que vê faltas nos outros. E o intelecto que vira e vê as suas próprias faltas, mesmo que você não tenha o Jnanvidhi, é possível existir esse intelecto correto passa a ver somente as nossas próprias faltas. And it, this intellect has existed for a long time and also it has been, on top of that, it has been supported. Every life we have supported the intellect because we did not have the light of the self. We did not have Amapura. So, you know, all we had was intellect. You see? That is why it doesn't leave you. Once you let this... Oh, yeah. Quando esse intelecto ele existe, ele está com a gente vidas e vidas atrás, e porque a gente suporta ele, porque a gente alimenta eles, porque a gente não tem a visão correta do ser, é que ele não deixou a gente até hoje, vida após vida. Yeah, and once you let this in, now, here, once you, Y capital, the awakened one, you see, eu sou Amapura. Once you let this intellect know that it is not needed anymore, you can be rid of it. Hmm? E aí, uma vez que você, o desperto, a alma pura, deixa este intelecto e sabe que ele não é mais necessário, você é capaz de se livrar dele. For example, for in a very practical way, for example, you know, if Danny Ali is speaking negative about someone, you should know that it is not, you should know, the awakened one should know that it is the work of the intellect. The intellect is active now. The intellect most of the time shows the negative, you see, of others. And so you can tell, you, the awakened one, can say, "Oi, Danielle, shut up. I don't need you anymore. If you got something nice to show me about that person, then I will listen. Otherwise, shut up." Ah, então, para exemplo bem prático que ele explicou aqui, por exemplo, se a Danielle está falando mal de alguém, eu, o ser desperto, eu vou ser capaz de ver a Danielle fazendo isso, você é capaz de entender o intelecto da Danielle fazendo isso, e aí vou poder dizer, ei, Danielle, quietinha, calma. Porque o intelecto, ele geralmente mostra pra gente, na maioria das vezes, coisas negativas. Então, eu vou poder dizer, Danielle, eu não quero mais ver, ouvir seus pensamentos negativos. Se você tiver algo de bom para me mostrar dessa pessoa, eu vou ouvir, se não, não vou ouvir mais. You see, the prajna, the liberating energy of the Amapura, will initially warn you, "Oi, you're going in the wrong direction. You're talking negative about somebody." But, you know, the old habit and this old habit is such that you will not pay attention to the prajna, and then it will pull you into the world of faults. You see, the world of faults. Hmm? Então, a energia liberadora, prajna, a energia liberadora do ser, ela vai automaticamente ver a Danielle falando mal de alguém, mas, às vezes, por causa desses hábitos tão arraigados, de algo tão forte, isso continua passando e a Danielle, ela não dá ouvidos a prajna, a essa energia libertadora. E aí ela continua nesse mesmo emaranhado do intelecto. You see, you don't need him anymore. Why? Because it's like asking a servant to run errands for you when you have already dismissed him from his work and told him that his services are no longer needed. This is so important, okay? You know, in the this paragraph is very important. Let me finish reading it. In the same way, you should
not re-employ the intellect and make it work. You should never side with your intellect. You see? It's not a corrupt intellect, it's a misguided intellect. The wrong direction, wrong view intellect shows what that intellect is, what the worldly people have, not the Mahatmas. The worldly people out there, it shows you profit and loss of the world, in the world. Whereas it's not called the pure intellect, but the right guided intellect, the right vision intellect helps you towards the path of liberation. So, Denise, please make these corrections. Huh? Yeah. Can you roll up a little bit for me? So, yes, sure, dear. Okay. All right. Oh, I'm good. Sorry. All right. Yeah. Mm-hmm. É como pedir a um funcionário para executar tarefas quando você, na verdade, já demitiu ele do trabalho. Let me see. It's like ask a servant to run and tell you when you have a right to dismiss him from his work and told him that he serves him. É como se você pedisse a um funcionário para fazer alguma coisa quando, na verdade, ele já foi demitido. E aí, depois que ele faz isso, dizer para ele que os serviços deles não são mais necessários. Dessa mesma forma, você não deve reempregar o seu intelecto e fazê-lo funcionar. Você nunca deve apoiar o intelecto. O intelecto mal conduzido, ele mostra ganho, mundanos e perda. Ao passo que o intelecto, ele falou que não é puro, é o intelecto bem conduzido, o intelecto correto, ele ajuda você no caminho da libertação. Mm-hmm. Now, I'm just going to stop sharing this so I can see the Mahatmas. You see, this is where Niruma comes in. And Niruma has said that all of us have intellect and it is very active intellect. It's not going to go away that easily, but one thing is absolutely not allowed. Do not use that intellect towards another human being. Do not use it against another human being. Use it to improve the work at hand. Whatever problems that are there, use that intellect to improve that problem, to become free from that problem, but don't use it against or don't use it towards any living being, any human being. E aí é algo que a Niruma costumava dizer muito, que é que todos nós temos intelecto muito forte, né? E que para lidar com isso no sentido, né, sendo mais realista, né, com as nossas vidas, é a gente só tem uma coisa, seria uma coisa que seria não permitida, que seria como conduzir esse intelecto. Nunca usar o nosso intelecto contra alguém. Então, se algum problema vem, a gente usar o intelecto para resolver esse problema, mas nunca contra outra pessoa. Yeah, I say because inside that every human being, the Lord is there, you see. The Amapura is there and there is any intellectual reaction towards any human being has dangers, you see, because of the connection, because of the presence of the Amapura inside that person. You can use it for things. Use your intellect. If this iPad is not working properly, use your intellect to improve it. You know, if the car is not working properly, you know, use your intellect, etc., etc., but not for living things, right? Don't use your intellect. Mm. Porque dentro de cada ser vivo tá lá o Senhor, tá lá a alma pura. Então, qualquer mau uso do intelecto, pequeno que seja, contra algum outro ser vivo, você vai estar ali atacando a alma pura, o Senhor dentro daquele ser vivo. Então a gente pode usar nosso intelecto se o iPad não estiver funcionando, se o computador não estiver funcionando, ou se um carro não funcionar, coisas da vida, a gente usa nosso intelecto para isso, sem problemas. Mas a gente tem que tomar muito cuidado e não usar o nosso intelecto contra nenhum ser vivo. Because if you use your intellect towards any human being, you will not be able to do the darshan of the Amapura. It will block, it will immediately block your vision of the Amapura. It will block your experience of the Amapura too, you see. Hmm?
Porque se você usar o intelecto para lidar com uma outra pessoa, você não vai ser capaz de fazer o darshan. Você não vai ser capaz de ver a alma pura da outra pessoa. Você vai bloquear essa visão, esse darshan, da alma pura da outra pessoa. E aí você não vai conseguir acessar isso e não vai conseguir experienciar nem a sua. If you use your intellect, meaning, if you use your see anything negative about the Gnani, it is highly, most dangerous, because this whole Gnan will leave you. You see, this Gnan, the Gnani is just there as a physical entity to share these words of liberation for the world. And that is one place you are absolutely forbidden. You cannot see any negativity of the Gnani, you see, because then the Gnan will collapse, you see. E ainda mais uma coisa, é se você usar esse intelecto, e usar esse intelecto, a gente está se referindo a isso como ver coisas negativas em relação ao Gnani, ainda é mais perigoso ainda, porque... Sorry, I lost a little bit. Yes, it will collapse your Gnani, you see, if you see the, you will not be able to experience the knowledge. Porque o Gnan, ele é a representação física do Gnan, do conhecimento. E quando você usa o intelecto para lidar com o Gnan, você vai estar bloqueando completamente a sua visão e vai estar bloqueando completamente a sua chance de experienciar esse conhecimento que vem ali através dele, esse Gnan que está através dele. In the same manner, Mahatmas are mini Gnanis, you see. Their Gnan is growing inside, you see. Mahatmas also, you cannot see. If you see mistakes or faults, if you use intellect with Mahatmas, then you will end up seeing faults in different groups or different Mahatmas in Brazil. Then you have a problem, you see. Then more entanglements will start. So this is also forbidden. You should not see the fault of a Mahatma. They are all going to moksha with you, you see. They are all going to be liberated with you. Da mesma forma, os Mahatmas, eles são como mini Gnanis. Então, da mesma forma que a gente não pode usar nosso intelecto com Gnani, a gente também não deve usar nosso intelecto com Mahatmas, não ver falta de outros Mahatmas, porque isso impede a sua visão da Mapura, impede o seu Darshan, e com os outros Mahatmas, a gente tem que entender que estão todos no mesmo barco, no mesmo trem, para a liberação. Yeah, and if you should now know, see, this is how can I see my intellect? Let me just mute everyone. There's one person who keeps coming in, yeah. So I'll just continue. And where are you, my dear? You unmute yourself. Yeah, I just unmute myself. Okay. It is the intellect inside that should be caught. And Dadashri is given in this paragraph the exact way in which you can catch the intellect, because it will speak negative, show negative, it will make you move away from that person. You see, all of those things are roles of the intellect, huh? E essa raiz do intelecto, onde começa esse intelecto, é que a gente tem que pegar ali, porque é a partir daí que a gente vai começar a ver algo negativo dos outros, a falar algo negativo dos outros. Então, se a gente pega esse intelecto aí lá pela raiz, lá de dentro, a gente consegue virar para o intelecto correto. You see, and it's profit and losses. When we say this is the role of the intellect, shows profits and losses for Daniele, Caio, Paulo. No, nothing to do. Keep the status quo. Keep the world running, but nothing to do with liberation. No role, zero role in liberation. You see, except when it turns in the right direction. Whereas the intellect that has turned in the right direction, with the right view, helps a person towards the path of liberation. Mm-hmm.
Então, somente o intelecto correto, o intelecto que está virado para a correta visão, ele pode ajudar alguém no caminho da liberação. But, you know, we don't need to go towards the path of liberation anymore because we are on the path of liberation and we have our prajna, our light of the self has risen, which is a million times more than this stupid intellect, you see, that we have within us, you see. And this intellect that has made us suffer so much in life, you see. And now we say, bye-bye, madam. Madam intellect, bye-bye, bye-bye, you see. E agora a gente não precisa mais girar para o caminho da liberação, porque a gente já está no caminho da liberação. E essa energia liberadora do ser, essa luz do ser que a gente tem, ela é muito maior e muito mais poderosa que qualquer intelecto, esse intelecto que tem feito a gente sofrer vida após vida. Então agora com essa luz, com essa energia muito maior que o intelecto, a gente pode dizer para ele, madame, senhor, bye bye, eu não preciso mais de você. The next question and answer is coming very beautifully, you see? Now, it's very simple, this four. Dadashri, that is the questioner is asking, what can I do if I'm unable to become free from not my mistakes, but from the mistakes, all of these mistakes? Mistakes means that which hurts other human beings and also hurts you. You see, that's a mistake. Então, agora vem essa pergunta, né? O que eu posso fazer se eu sou incapaz de me livrar dos erros? Ele não falou meus erros, ele falou que aqui é se livrar dos erros. E com erros a gente quer dizer machucar ou ir contra a qualquer ser vivo. So, the other she says, the mistakes, this sentence is, the mistakes will not leave, will never, you will not succeed in becoming free from the mistakes. The one way to become free from them is to stop owning them. Tell them that, no, you don't have to tell them. Just say this does not belong to you. These mistakes don't belong to you. Separation, you see? Você não vai ter sucesso em se libertar a partir dos seus erros. A única maneira de se livrar deles é parar de dizê-los que são seus. Você tem que dizer, vocês não são meus. Shuda, there are one question here. Okay. All right, so from let's go. Luis Cordeiro on chat. Okay, Luis, can you please say something in so I know. Luis? Luiz, você pode desligar, ligar o seu microfone e fazer a pergunta, por favor? Posso. Deixa eu ler aqui, que eu escrevi aqui no chat. Para ficar mais fácil, mas deixa eu ler ela aqui. Ok. Ele comenta a respeito da alma pura, do ser vivo, para a gente não machucar um ser vivo. Então, eu desde quando eu ouvi isso lá no Gnan, pedi, lá em Brasília, me intrigou a essas questões, porque, por exemplo, aqui o pernilongo, eu não devo matá-lo, qualquer ser vivo, vírus, bactérias, fungos, os vegetais, um mato, um capim, a gente vai... não sei, os animais peçonhentos, né, o pernilongo, o cupim estragando a porta aqui, e eles também têm essa alma pura, eles são um ser vivo, eles têm um senhor dentro deles, porque ele comentou, né, que o senhor está dentro deles. Como que eu devo interpretar e proceder? Porque eu confesso que nessa parte de matar uma barata me dá dó, matar um pernilongo, eu sinto ele, sabe, quebrando aqui no meu dedo. Eu dá uma dó, matar um rato, eu não tenho coragem de matar um rato. Mas um vírus, uma bactéria, um fungo, isso aí é tranquilo, porque está muito direto comigo, né? Uma gripe...
algo assim. Então é mais fácil eu entender que eu vou cuidar da minha saúde. Ok, eu vou traduzir para ele, tá? Okay. So, Luis wants to know about this concept about live and being. No? He's talking about virals, bacteria, fungos, and the vegetables, like the grass, for example, and animals like bugs and insects. They are all living beings, so they are all, they have the pure soul inside them. And if they have the pure soul inside them, how Luis have to proceed with this? Because sometimes he have, because he feels that he doesn't like to kill an insect or a cockroach or a rat, for example. But sometimes with bacteria and virus, he doesn't feel because he is with a flu and have to kill the bacteria or the virus. And he wants to know about this. Yes, they are all living entities. There are infinite number of living entities in this universe of us. They're all the way from, you know, viruses and bacteria all the way to human beings, you see? Living entities. Sim, todos esses que você citou, Luiz, eles são seres vivos e eles têm a energia infinita, a alma pura dentro deles. E eles estão todos aqui neste mundo agora no caminho evolutivo para se tornarem seres humanos, no caminho da liberação. They are called living because within is the knower and the seer. The seer element. The knower seer element is there in all of them, you see? E a gente, nós convivemos com todos eles, porque aquele que conhece e vê também está dentro de todos esses seres que você citou. But that, in the human level, at the human level, that knower seer has developed to the max, but it is covered. You see, in other words, that one is not, that is the most developed of all the living, all the organisms, you see? As we all know that from biology, right? E aquele que conhece e vê, ele está totalmente desenvolvido, mesmo que coberto, no ser humano. E menos desenvolvido nos vírus e bactérias, assim mais ou menos como a gente estuda na biologia, biologicamente. So, but they all are phases of the self within, if the knower self, they are phases. So they are all different phases of different bodies. That is why that the soul is inside this. The self within is the knower, whereas the bodies keep on changing. So these are the bodies from all the insects. They're all the list that you have mentioned, you see? Mas eles são todos uma fase do que corpo físico pode se tornar. Então, eles são todos aqueles que conhece e vê, mas eles estão cada um entre nós e eles, cada um de nós e eles estão numa fase de que esse corpo físico possa ter. And you know that what lives dies. So this is the nature of the relative state. So these are all relative states of existence, whereas the real within is eternal. And you have become, are you now the real or are you the relative? Are you aware that you are the eternal or are you aware that you are the temporary Luis? Who are you? Who are you in all of this? E a gente sabe que tudo, tudo aquilo que é relativo, é temporário, nasce e morre, né? E aí ele te perguntou... E tem aquilo que é eterno, que nunca nasce nem morre. E ele perguntou, quem é você agora, Luis? Não. Alma pura. Alma pura.
Yes, Amapura, you see? So you have become free from this world, which essentially this universe, physical universe that we see, which is existing, which in different states, in different life forms, which is temporary and changing in its nature. And if you exist as Luis, then you will see this violence. But if you become still in who you are, then you will see that this is how it is. This is how it is. E aí, estando no lugar do eterno, você é capaz de ver exatamente as coisas como elas são, esses seres como eles são, inclusive essa violência como ela é. E você está livre de todas essas interações relativas. You see? The feelings belong to you, Luis. These feelings of, oh, I don't want to hurt an insect, but tomorrow if somebody disturbs Luis terribly, he might even hurt and injure a living human being, you see. So these things are not under your control. Yes, you have entered the perfect non-violent space called of the Amapura, and now your work is to increase your awareness in that direction. You are neither the killer of anything, nor are you the saver of any living being, you see? Então, tudo o que acontece entre o Luiz e esses outros seres, ele está relacionado ao mundo relativo. E você, como alma pura, você pode apenas, você deve apenas estar, da sua natureza. Ok, so. O que está acontecendo. E, não, there were one more thing, the last thing is. I lost. It's okay. So, in other words, be aware. So, these feelings of saving an animal, saving a life, or protecting a life, and tomorrow, you know, is something else may happen, and all of a sudden, you will find that the same person who was trying to protect something may do much more damage. You see, we don't know. You cannot depend on these relative states of existence. You see, your state is what was recited by our dear friend, the column number one. I do not want to hurt anyone. You see, this is the new science of liberation. I do not want to hurt anyone. Then you will go and eat a hot dog. There is no contradiction. One is discharging, the other one is where you are really are. Então, a questão é a seguinte. Estando no ser, você está num estado perfeito de não violência. Então, qualquer coisa que aconteça nesse relativo, ele faz parte de uma descarga. Então, não tem nenhuma contradição entre você dizer que está num estado de não violência, você é alma pura, e no outro dia comer um cachorro quente. Porque a gente sabe que o relativo e o real, eles estão completamente separados, e o que está acontecendo relativamente agora é uma descarga. You see, you, by intention, you become perfectly non-violent, and as you rise in your awareness of the Amapura, then automatically even the relative part of Luis will become non-violent. But that will come in the next life. It may begin in this life, but the exact part will come in the next life, you see? Então, a nossa intenção, ela é aquela que foi recitada pela Lúcia, no início, de não deixar nenhum ser vivo. Então, essa é a intenção. E aí, passo a passo, pouco a pouco, essa intenção, ela vai vir para o relativo, e o seu eu relativo, ele também vai se tornar totalmente não violento. Mas pode ser que isso não aconteça. Yeah, so do not mix nessa vida, que isso venha a acontecer por si, que a sua intenção relativo totalmente na próxima vida. Do not mix the real and the relative. If you feel that you are somehow
contributing to the violence, then you can do pratikraman and to get out of it. But if you are established in the exactness of who you are, then you will, it will become easier for you to become free from all relative violences in this world. Okay? Então, é para não misturar o relativo e o real. Porque se acontecer do relativo estar em alguma situação de violência, faça pratikraman por isso. Mas não misture, porque o eterno ele é automaticamente não violento. Yeah, it's a growing thing. So be aware, you know, let's ask him, does he understand or does he have any other questions about it? Luiz, você entendeu ou tem mais alguma coisa? Eu entendi. Então, pratikraman eu vou fazer para a situação do relativo, para o eu relativo, que se colocar por alguma eventualidade naquela... Yeah. Ah, Luiz, a gente para perdeu. O eu relativo daquele ser vivo e o eu relativo daquele ser vivo e o eu relativo, o meu eu relativo. Eu vou fazer o pratikraman para esses dois relativos. Eu vou traduzir e perguntar para ele. So he's asking, he understand and is asking if so the pratikraman is doing for the relative in relation with the other relative, the pratikraman. Yes, the pratikraman is done in the default, all this mixture, all this hurt that was created by the relative only. The Amapura was always separate. You didn't know it, you see, and now you face the consequences of that pain, and therefore the relative, now you know that it belongs to the relative. It's the relative that is suffering. If there is any sense of suffering, then that suffering ego has to do the pratikraman, not you, the Amapura. É isso mesmo, Luiz. E aí tudo essa dor, esse sofrimento que a gente vive, ele foi criado do relativo e ele é da natureza só do relativo. Então, o pratikraman, ele está relacionado com o relativo. Uh-huh. Yes, you know, to keep your mahatma, to keep your body healthy so that you can help the world. You see, a time may come when the doctor will say you'll have to take this very strong antibiotic. You see, at that time you cannot say, oh, I'm killing so many organisms within me. You see, you think that you are killing, you are not killing. It is the evidences that will make it all happen. The medicines will go in and the killing of the bacteria will happen and you will get better. And sometimes you don't get better. So these are not under your control. These are all evidences of the relative. Nothing to do with you, the Amapura. I'm sorry, it was long gone. Por exemplo, como um Mahatma, se você tem alguma doença e aí você vai no médico e o médico te dá um antibiótico e aí manter saudável para fazer o seu trabalho, enfim. E aí você toma antibiótico e pensa que é você que está matando essas bactérias. Não é você que está matando essas bactérias. É uma série de evidências que tiveram que se juntar para que se tivesse que matar essas bactérias para que você se mantivesse saudável. Então, você, o eu, a sua consciência, ela nunca vai se misturar com o relativo, são somente as evidências. Tanto que esse remédio, ele pode tanto matar quanto não matar as bactérias, você pode não melhorar. Então, tudo depende das evidências que estão te cercando aí, que vão se juntar. Ok, so they, okay, all right. And let's take, there are two more questions apparently. Maria Alicia tells me there are two more questions, so let's just quickly approach them, yeah? What's the next one? Parece que tem mais duas questões. I think one is from Dennis. From Dennis? Yes. From Dennis. Okay, Dennis, yes. He is the Dennis question. All right, Dennis. Dennis, please speak up. He says, maybe use the intellect to favor someone, is the question. And yes, that is
And he has also written it in Portuguese, but you want to say this for the people? É, a pergunta do Denis é se a gente poderia usar o intelecto para favorecer alguém. Okay, Denis, go and speak if you need to. Denis? No, it's Denis? Okay. Just, yeah. Can you use it? Like to know. Yeah, yeah. To favor people, to help people. Absolutely. That is the role of that is the true role of intellect. It helps not only by helping others, it is helping you too. You see, by helping others, it is called positive intellect. That is the intellect that we talked about just with the right view. And that for people, even if a person has not received the Jnanvidhi, if he uses his intellect in helping others, serving others, then sooner or later, it will take him on the path, on the direction of moksha, of liberation. You see? É, o Denis perguntou então se a gente poderia usar o intelecto para ajudar alguém, e aí o Shuddha disse que sim, que esse é o que a gente chama de intelecto correto, e que é esse intelecto com a visão correta, ele, mesmo as pessoas que não têm o Jnanvidhi, eles têm pessoas que ajudam, outras também têm esse intelecto correto, positivo, e ele nos faz caminhar em direção à moksha. Yes, you see, we all have amazing amount of intellect, but because we did not know what to do with it, we now with the blissful one that we are, the intellect will, whenever it is used, supposing Dennis has a wonderful intellect with reference to his teaching abilities, then that will automatically go in a very positive direction, and it will get a lot of energies too, because you do not want anything out of it. You are already blissful, you see. You will not be fighting with your fellow professors and colleagues. You know, you will not be seeing the faults of other colleagues, etc. So this is very beautiful. It will move smoothly in your field of work. Então, o intelecto correto, ele te ajuda muito a seguir, digamos que, o seu próprio caminho em direção à moksha. Porque quando você trabalha no seu próprio caminho com o intelecto correto, você não vai brigar com seus outros colegas, você não vai machucar ninguém. E aí, com isso, você vai obter mais energia para caminhar mais profundamente, mais forte no caminho de moksha. Yes, we will talk. We could talk a lot more, Dennis, but we can do that later. Kayo has a question which is very simply asked. Is asked if insects can be seen as nimits. You see, Kayo is saying. Kayo, ele fez uma pergunta também. It was when you were explained to Luis. Yes, yes. Ele perguntou sobre os insetos, se a gente pode vê-los como nimites. Yes, everything in this relative world is on the basis of one nimit affecting the other nimit, affecting the other nimit, etc. So, the insects become nimit when they invade your home, you see. You know, you see a few ants, but, you know, there's a whole colony of it somewhere around the house, you see. And so then, instead of you enjoying your time as Amapura and your natural, seeing it, you have to kind of do something. They become nimits, so you have to go get something to get rid of those, you see. So they become nimit for your work, you see. So, então, basicamente, as relações mundanas, elas se dão entre nimits. Um nimit se relaciona ao outro, que depois se relaciona ao outro, se relaciona ao outro. Então, os insetos, eles se tornam nimits a partir do momento que preservado em casa. Então, você teria o seu tempo naturalmente para desfrutar da sua alma pura, mas você vai estar ali gastando o seu tempo tendo que fazer alguma coisa com esses insetos que invadiram a sua casa. Então, eles são nimits para você. And you know, you might not be as bothered, but it makes the wife in the kitchen gets very upset, and every time she sees an insect, then you are sitting quietly in your room. But you hear a sound, go take care of this one, you see. So you see, it's all nimit naimitic. These are all accounts.
E mesmo que você não se importe com os insetos invadindo a sua casa, mas alguém dentro da sua casa se importe e diz, ah, vai matar, vai fazer alguma coisa, também é limite, porque é todo mundo resolvendo sua própria conta. Yeah, this Shuddha is speaking from experience here in Florida. There are a lot of ants around right now. And so this happens, you know? Yeah. Ele está falando da própria experiência dele na Flórida, que tem muita formiga lá. Yeah, it is Naimittik means it is really there is no soul doer. There is no single doer. It is just a one thing creating another, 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 and then it happens. You know, you see, oh, you because you cannot see the total evidences, different evidences, you say, oh, he is doing it. These insects are doing it. Well, the insects are just going for where the you know, where there is sugar lying around, you see? You know, where there's food, you know? Yeah. Yeah. Okay, should that know? Então, é tudo, é limite nesse sentido, porque uma coisa sempre acontece em relação à outra. Então, sempre alguém que leva a outra, mas a gente não pode ver a evidência, todas as evidências, não pode ver a totalidade, a gente diz, ah, ele é o culpado, e isso acontece. Yeah, so, mas a gente não sabe de todas as evidências. Sei lá, as formigas vêm por causa do açúcar, por exemplo. What else? Yes? Yeah, Caio, you know, tell Caio yeah. That, you know, sometimes in future satsangs, I want to share with the group his beautiful video about Tobias, but not as to how it connects with how Dada Shri Vignan connects with Spiritism of Brazil, you see? Hmm? Spiritism? Caio will tell you what Spiritism is. Ah, okay. Yeah. Caio, ele, numa futura satsang, ele quer compartilhar com você e com os outros um vídeo do, acho que de um Mahatma chamado Tobias, yeah. Sobre o Akram e o Espiritismo no Brasil. Tobias is a spiritual entity, you see. But it's a very beautiful clip that he sent me, and then I asked him to translate it from Portuguese into English, and then I got more interested in the words, and I did some research, but you know, it is important because there are a lot of Brazilian people who still believe in some of these things, you see. And we need to kind of see it from the total perspective. So we won't do it now, but you know, in future when we have time, we can certainly share it. Okay. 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 Mm-hmm. Ele falou que no futuro com certeza ele vai dividir esse vídeo porque o Tobias está traduzindo e para ele em inglês e ele está conseguindo entender sobre o espiritismo, sobre um pouco sobre os brasileiros e essa religião e vai ser interessante a gente dividir isso. Okay, all right. Well, with that, you know, our time, the limit of our time has come up. Yeah, well, thank you. O nosso limite tempo chegou. Yeah, and pretty soon the satsang will continue with our Gnani. So, we had 3 pages full of 20 each, but now we have 2 pages plus. And, you know, we'll just take the highest namaskars to each one. I'm just not going to enlarge them, but to see the self, to the Paramatma, the absolute self within Josie, Vignati, Shuddha, Paolo, Beatrice, Hegina, Hoberom, Giza's group, the group of Giza's, and then... coming back to the then Denise, Shuddhatma Bhagwan, Elsa, Carlos, Alessandra, Dennis, Maria Alicia, Angela, Caio, Daniele. And then Lucia, Danusia, Marley, and on the next page, Noemia, Campos, Paula, Cristina, Lorini, Maria, Santana, Paulo,
Marluce, dear Marluz, Luis, Claudia Di Maria, Marcia and Alexandre, Marcia, two of them there, Neiva, and Francisco, I believe, I don't, yes, Francisco, Fabio, Camolesi, that's a new one, let me just enlarge him, that's Fabio there, Fabio, yes. Then the rest are not, they're just names, Simone, Rizzo, Vania Bernardes, and then Eduardo and Bia. Shudatma Bhagwan, highest namaskars, and may this be a great, great Agna Parayan for all of you. Until we meet again, I will take your leave, Jai Sachidananda. And we give our thanks to Daniele and also Marcia for all the translations. Jai Sachidananda. Alexander helped us. Yes, yes. All right. All right. So I will stop the recording, but and I